Salve, salve, galera do canal Vlog Rock, aqui é Douglas Pinheiro e este é o quadro Giro Mensal, notícias e lançamentos. Iniciamos o Giro Mensal. Infelizmente, parece que já é costume todo mês. Começamos o Giro Mensal com nota de falecimento. Faleceu aos 72 anos o vocalista original do Dream Theater, Charlie Dominici. Quem divulgou a informação foi Mark Portnoy, que acabou de retornar ao Dream Theater. A causa da morte ainda não foi revelada, mas muitos fãs do Dream Theater adoram o disco de estreia da banda. Eu particularmente curto bastante o primeiro álbum do Dream Theater. Infelizmente, esta notícia pegou os fãs de surpresa. E uma notícia não muito boa. Segundo Jack Osborne, Chego Osborne, infelizmente Ozzy Osborne não tem mais condições físicas para fazer shows e turnês. Infelizmente, a chance de Ozzy voltar aos palcos é quase impossível. Porém, Ozzy Osbourne ainda deseja entrar em estúdio e registrar mais um trabalho de estúdio. Ozzy Osbourne tem tentado voltar aos palcos. Aos 74 anos, vem sofrendo do mal de Parkinson e de outras doenças, o qual impede dele voltar aos palcos. Infelizmente, Ozzy está debilitado e não consegue voltar aos palcos. Ele, infelizmente, está dependente de seus familiares. Fora do rock, também recebemos uma notícia não muito boa. O ator Carlos Villagrán, mexicano, anunciou em suas redes para todos os fãs que infelizmente está enfrentando uma batalha contra o câncer. Carlos Villagrán foi diagnosticado com câncer de próstata e está em tratamento. Lembrando que a sua filha recentemente passou por um tratamento de câncer em um câncer de mama. Desejamos melhoras tanto para Carlos Villagrán quanto para Ozzy Osbourne, que eles possam se recuperar e voltar às suas atividades. E o Summer Breeze Festival anuncia todas as bandas e os ingressos já estão no terceiro lote. O destaque fica para Massive Fater, Epica, Witch Temptation, Lacuna Call, Gamma Ray, Exodus, Overkill, Death Angel, Anthrax e dentre outras bandas. Podemos dizer que o Summer Breeze Festival é o primeiro festival 100% rock metal, que vai ocorrer no Memorial da América Latina no último final de semana de abril. Serão 3 datas e o ingresso tá muito barato não. No segundo lote, para quem pretendia ir aos 3 dias de festival, o ingresso social custava R$ 1.400. No mês de novembro, tivemos vários shows pelo Brasil. O destaque fica para Evanescence, Roger Waters, Red Hot Chili Peppers e Glenn Hughes. Os vários shows mesmo. E o baterista do Red Hot Chili Peppers, o Chad Smith, aproveitou a turnê de Red Hot Chili Peppers para dar um rolê pelo Brasil. Isso mesmo. No Rio de Janeiro, ele assistiu um show de uma banda cover de Legião Urbana e ainda subiu o palco para tocar canções do Legião Urbana na bateria. Em São Paulo, ele foi ao Stone Music Bar e participou de um cover, sim, foi assistir uma banda tributo ao Red Hot Chili Peppers. Ele subiu ao palco, tocou algumas músicas e acabou quebrando a bateria lá do bar e ainda se dispôs a pagar o prejuízo da bateria que ele quebrou. Outro fato inusitado foi que Chad Smith assistiu o show da dupla sertaneja Jorge e Matheus. Pensa num rolê aleatório, hein? Sem contar que ele também assistiu ao último show da turnê de Roger Waters aqui em São Paulo. E também participou do show de Glenn Hughes. Sim, Chad Smith chegou a tocar e a gravar com Glenn Hughes. Glenn Hughes estava em São Paulo celebrando os 50 anos do álbum Burn. E foi Burn que Chad Smith subiu ao palco e tocou. Pensa no cara que deu rolê aqui no Brasil.
E o vocalista Bruce Dickinson anunciou a sua banda solo, banda de apoio, porém com apenas um guitarrista. E o que deixou os fãs um pouco triste é que Adrian Smith, sim, muita gente achou que o Adrian Smith estava na banda, mas até o presente momento não foi anunciado. Porém, a parceria entre Bruce Dickinson e Roy Z continua firme e forte. Lembrando que no dia 1º de dezembro, Bruce Dickinson irá lançar o seu primeiro single. Recentemente, ele está palestrando em Santiago, no Chile. Sim, Bruce Dickinson não sai mais da América do Sul. E o Kiko Loureiro pede mais tempo para se afastar no Megadeth. E Dave Mustaine concorda e emite nota. Lembrando que Kiko Loureiro teve que se ausentar do Megadeth para resolver problemas pessoais que ainda não foram divulgados. Nesse período, o Megadeth está com outro guitarrista finlandês que o próprio Kiko Loureiro indicou. Vale lembrar que o Mark Friedman tem participado de alguns shows. Tocou em shows no Japão, tocou no show do Wacken lá na Alemanha. E reza a lenda que o Mark Friedman pode até vir para o show da Argentina no ano que vem. Só para lembrar, o Megadeth anunciou data única em São Paulo para o mês de abril. Para quem achou que o Megadeth iria vir para o Summer Breeze, não virá. Porém, show único no Brasil. Quem sabe o Mark Friedman não apareça, né? Porém, após Kiko Loureiro pedir mais tempo de afastamento na banda, Kiko Loureiro acabou anunciando dois shows. Isso mesmo, dois shows para o mês de dezembro. Kiko Loureiro se apresentará no Sesc da Avenida Paulista, acompanhado de Bruno Valverde, acompanhado também do baixista do Angra, revisitando clássicos de sua carreira. Os ingressos serão vendidos na próxima semana. Será um show interessante. E como dito, o mês de novembro foi o mês dos shows, e o Saxon, que havia cancelado sua participação no Monsters of Rock, veio ao Brasil em turnê solo. O destaque fica para o show de São Paulo, onde Tim Ripper, sim, o ex-vocalista do Judas, que também estava em turnê por este mês de novembro pelo Brasil, acabou participando do show, não como artista de abertura, mas sim subindo ao palco durante o show do Saxon. Para participar de alguma canção, Fábio Leone, vocal do Angra, também esteve presente no show, cantando. E o show de São Paulo foi mais do que especial, porque o vocalista do Saxon acabou anunciando que o Saxon irá lançar um novo álbum em janeiro. E o single já foi divulgado. É, meus amigos, o Saxon está mais na ativa do que nunca. E ano sim, ano não, está lançando discos. E essas foram as principais notícias do mês de novembro de 2023, no quadro Giro Mensal. Seguimos com os lançamentos mês de novembro de 2023. Comparado aos meses anteriores, o mês de novembro com poucos lançamentos. Mas iniciamos o mês de novembro com o novo disco do Angra, Scissors of Pain. É o terceiro disco consecutivo com o vocalista Fábio Leone. É, meus amigos, já fazem 10 anos que Fábio Leone foi anunciado como novo vocalista do Angra. E o Angra segue com apenas um membro da formação original. Claro, vem dividindo opiniões, mas esse novo disco está excelente. Ao meu ver, não supera o disco anterior. Porém, neste novo trabalho, temos um Angra mais prog metal. Sim, as músicas estão mais longas, porém, uma banda muito bem entrosada. Eu particularmente gostei tanto do disco quanto da capa. Para mim, Fábio Leone tem se dado muito bem no Angra. Porém, é claro que tem os fãs mais saudosistas, mais críticos, que não curtem a fase Fábio Leone. Eu particularmente gosto, não tem como dar errado. Fábio Leone é um ótimo vocalista. E o Bad Wolves com seu novo trabalho, Die About Witch. Para quem curte bandas na linha de Disturbed, Five Finger Death Punk, o Bad Wolves é mais uma opção de banda nova que vale a pena ouvir e conferir. Para quem curte death metal, para quem curte som pesado, o Suffocation está de volta com seu novo trabalho. Excelente disco, brutal, pesado e extremo. Armes from the Apocrypha.
E o Vatan, que vem se destacando bastante na cena, para quem curte aí um black metal, eles estão lançando seu novo disco ao vivo, Die in Fire Live in Hell. Excelente trabalho para quem curte discos ao vivo e, claro, para quem curte bandas pesadas. E o Sodom está lançando o EP 1982. Esse EP resgata letras lá do início da carreira da banda, claro, com a formação atual e o Sodom trazendo aquele seu thrash metal que não deixa a desejar. A banda, que atualmente segue como quarteto, vem lançando um EP atrás do outro. E a eterna ex-vocalista do Nightwish, Taja Turner, está lançando um disco natalino. Sim, é chegar a final do ano que alguns artistas lançam material de Natal. E com a Taja não é diferente. É o Taja Dark Christmas. Excelente para tocar ali na ceia de Natal. Para quem gosta desse tipo de trabalho, chegou a vez de Taja com seu disco natalino. E Mark Mangini, já ex-baterista do Dream Theater, está lançando o seu álbum solo, isso mesmo, o Invisible Singers. Para quem curte o seu trabalho no Dream Theater, ele que acabou de sair da banda, já que Mark Portnoy acabou voltando, ele segue em carreira solo a partir de agora. Então bora lá acompanhar a carreira solo de Mark Mangini. Agora então, ex-baterista do Dream Theater. E esses foram os principais lançamentos mês de novembro de 2023, provando mais uma vez que o rock não morreu, que ele continua mais vivo do que nunca. Basta você despertar o seu lado curioso e ir atrás dos novos lançamentos. O canal Vlog Rock traz todos os meses este serviço de utilidade pública, as principais notícias de cada mês e os principais lançamentos. Tudo isso no quadro Giro Mensal. Compartilhe o vídeo, curta o canal, se inscreva e bora espalhar a santa palavra do rock. E eu, Douglas Pinheiro, me despeço. Até a próxima. Valeu!